Olá, meu nome é Renato, sou médico e continuando com essa série de vídeos sobre a vacina contra a dengue, hoje vou responder a pergunta se vale a pena tomar essa vacina. Acompanhe! Bom, segundo o laboratório responsável pela vacina, os estudos mostraram eficácia da vacina nos casos mais graves da dengue, por exemplo, na dengue hemorrágica, que apresenta alta taxa de mortalidade. Ou seja, vale a pena tomar a vacina contra a dengue? A resposta é sim, vale a pena, justamente nos casos mais graves e que tem alta chance de mortalidade. Um exemplo, por exemplo, a pessoa que já adquiriu a dengue, já teve a dengue no primeiro momento. Quando ela adquire pela segunda vez, a chance da dengue ser mais grave, até da forma hemorrágica e, consequentemente, ter maior chance de mortalidade é alta. Nesse caso, a vacina é fundamental. Um outro comentário é justamente como é feita essa vacina. Quantas doses? A vacina contra a dengue, se não é, são 3 doses, a um intervalo de 6 meses, ou seja, toma a primeira dose, por exemplo, hoje, daqui a 6 meses a segunda dose e 6 meses depois a terceira dose. Ou seja, no intervalo para terminar todo o tratamento, seria toda a proteção da vacina, seria 1 ano. Mas após a primeira dose já existe uma parte já da proteção contra a dengue. Essa foi a dica de hoje. Se você gostou, clique embaixo gostei, deixe um comentário, faça uma pergunta, será um prazer em responder. Inscreva-se no nosso canal, algum local está lá, inscreva-se e você receberá dicas exclusivas de saúde. Um grande abraço e até a próxima.